pneu é melhor do que o outro, né, garçom? Isso aí? Rapaz. Tu esse... achou outro melhor? O velho? O velho era melhor porque era mais largo. Isso é mais estreito. Tinha mais segurança o outro, né? Tinha. Só que o outro tava gasto, né? Esse tá novo. O outro era melhor pra fazer curva. Você não é pretende comprar um pneu desse? Se camuflou com asfalto, né? Não dava nem pra ver. Tá lá embaixo. É. Pra ver que carro preto não presta. Suja muito a poeira. Pega porque ficou camuflado, ficou assim como. Parecia que era o chão, entendeu? Da cor do chão. Imagina se fosse de noite, né?